Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de primeiras impressões. Hoje vamos testar pela primeira vez um produto novo da Benefit, que é uma marca que eu adoro, como vocês sabem, se não sabem passam a saber, a maior parte das pessoas aqui que me segue há algum tempo sabe, eu adoro a Benefit, acho que eles são pioneiros, eles e a Anastácia, mas Benefit é mesmo pioneira especificamente de sobrancelhas. Eu identifico marca de sobrancelhas, é logo Benefit, e tem dos meus produtos favoritos de sobrancelhas de sempre, o Precise Like My Brow, o Cabrow, eles têm N produtos que eu amo profundamente. E então eles lançaram um novo produto que é o Micro Brow Micro Filling Pen, que é uma caneta com 3 pontas que é suposto fazer efeito pelos naturais e sobrancelhas naturais. Eu já tenho nas minhas sobrancelhas. Sem mais demoras, vamos passar ao vídeo em que eu testo pela primeira vez este produto convosco. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, vamos começar a preencher estas sobrancelhas, e se mais alguma vez alguém me disser que eu tenho ótimas sobrancelhas, eu não tenho ótimas sobrancelhas, é um facto, e sim, eu sei, obviamente as pessoas quando estão todas maquilhadas e não têm sobrancelhas é mais escandaloso ainda, mas as minhas sobrancelhas não valem nada. Eu se calhar sou uma boa candidata para testar a sério este produto, porque lá está, se a pessoa em si tem sobrancelhas bastante farfalhudas, se calhar não se vai ver grande diferença. Eu, como tenho esta amostra de sobrancelhas, acho que sim, acho que sou uma boa candidata para experimentar este produto convosco. Então, como vos disse, vamos experimentar o produto. Antes de passar a experimentar, vou-vos mostrar então o Brow Microfilling Pen, como já vos disse, é assim. Portanto, o packaging é quase como todos os da Benefit, rosa e prateado, e depois tem então a ponta, que tem 3 pontinhas de tipo caneta de feltro, que são as então que têm a cor. No caso, a minha cor é a cor medium brown, que é esta aqui, e eu estive a ver no site da Sephora, e então isto traz 4 cores. Estamos aqui não com a mais escura, mas com a antes da mais escura. Este produto, obviamente, podem encontrar nas Sephoras, físicas ou online, e custa então 29,50€. Eu estou a ver aqui então no meu telefone. E agora vamos então passar a experimentar. Ah, muito importante, tenho que vos dizer o que é que este produto promete. Então, ele diz que promete 3 tamanhos diferentes, ok? Com as 3 pontinhas. Para fazer ao máximo um pelo natural. Portanto, tentar copiar ao máximo o aspecto natural dos pelos. Diz que são linhas controladas e definidas, efeito micropigmentação que dura durante 24 horas, eu não vou testar durante 24 horas, diz que para além das 24 horas que é smudge proof, portanto não dá para esborratar se fizermos assim, portanto não sai, waterproof, à prova d'água, e que ao mesmo tempo é fácil de aplicar e, mais importante ainda, aspecto natural. Ok? Portanto, não é suposto eu conseguir aquela sobrancelha que vocês me veem muitas vezes aqui no canal, que é mais tipo boom, que é o meu estilo de sobrancelha favorita, porque é exatamente o oposto do que eu tenho. No entanto, se eu conseguir hoje, neste vídeo, um aspecto natural, é exatamente isso que se pretende e é isso que o produto promete e é isso que vamos então testar. Vamos lá começar. Vou com o meu espelhinho e com o produto. Já agora posso fazer swatch, se bem que não sei se vocês vão perceber muito bem, mas então... Bem, não dá muito bem para perceber, mas pronto. É suposto ficar natural, portanto não vai ser uma coisa muito extrema. Ok, bora lá, eu vou começar por fazer aqui os pelos da frente e depois passo para o resto dos pelos. Vamos lá ver o que é que conseguimos. É assim, digo-vos já uma coisa, as minhas sobrancelhas são obviamente muito diferentes, como já deu para perceber muitas vezes aqui nos vídeos, eu não tenho essa capacidade com as minhas sobrancelhas de conseguir que elas fiquem iguais. Primeiro porque elas não são iguais e depois porque não é fácil, ok? No entanto, onde se pode à séria testar se o produto realmente deixa sobrancelhas naturais ou não, é na parte da frente das sobrancelhas, que normalmente, mesmo a malta que faz como eu, sobrancelhas um bocadinho mais carregadas, normalmente a zona que fica sempre mais natural, seja com que produto de sobrancelhas usarmos, é a zona da frente, porque é aquela zona que começa a ter pelos, mas não tem completamente pelos. Eu não sei o que é que vocês acham, mas eu acho que está a parecer bastante natural. Uma coisa que eu gosto desta caneta é que vocês podem utilizar, obviamente, assim, portanto, com os 3 e fazer, portanto, pelinhos assim, ou então podem deitar e fazer apenas com uma ponta. Por exemplo, aqui para esta ponta, nós queremos que fique mais fino. Se fizermos com os 3 deitados, vai ficar super grosso. No entanto, se virarmos ao contrário, conseguimos com a precisão de apenas uma, ficar com um acabamento fininho. Eu acho que preciso de um bocadinho mais. No entanto, vamos lá ver até ao fim como é que isto se comporta, mas assim de repente eu acho que vou precisar de um bocadinho mais, digo, eu preciso de mais cobertura, preciso de mais intensidade, sabem? Preciso de algo não tão natural, mas isso é um gosto pessoal.
porque o produto não promete. O produto não promete não ser natural. O produto promete ser natural e realmente está natural. Não sei o que é que vocês acham. Digam-me mais nos comentários. A sobrancelha está feita, dá um aspecto mega natural, é exatamente o que ele promete. Vou fazer do outro lado, vocês conseguem claramente perceber. Por acaso, esta é a sobrancelha melhor e esta é a sobrancelha pior, todos nós temos uma, mesmo eu quase não tenho sobrancelhas, eu tenho uma melhor e uma pior. A pior é sem dúvida esta e esta é sem dúvida a melhor, mas vocês conseguem claramente ver de um lado para o outro que houve aqui um preenchimento e eu acho que está bastante natural. Ok, eu estou aqui a divagar, vou fazer o outro lado e já falamos um bocadinho melhor sobre o produto no final. Ok, tenho as sobrancelhas preenchidas e já vos posso dizer o que é que acho. Digam também, antes de eu vos dizer o que é que eu acho, eu quero que vocês me digam genuinamente, sem eu vos dizer o que é que acho, digam-me abaixo nos comentários o que é que vocês acham. Eu o que é que acho? Eu acho que ele faz tudo o que promete, ok? A sobrancelha fica natural, é fácil de utilizar, eu achei muito mais fácil de utilizar neste lado do que neste e demorei literalmente metade do tempo, mas porquê? Porque esta minha sobrancelha é uma sobrancelha melhor, tem um formato que eu gosto mais. Ela não, esta aqui tem um formato um bocado esquisito e eu tenho quase que falsear para tentar que elas fiquem mais parecidas, se bem que elas não são. Elas nem sequer são da mesma família, ok? Não venham dizer que elas são irmãs ou primas porque elas não são. Elas não se conhecem, ok? Eu tento, mas elas não se conhecem. Mas pronto, achei que neste lado, por exemplo, foi muito mais rápido de fazer. É muito intuitivo, ok? Portanto, nos pelos da frente, usar isto deitado e fazer assim com os três, ok? Quando chegamos aqui a esta zona, portanto, deitar mais assim e fazer com os três assim. E depois aqui nesta zona já faço mais, portanto, na zona fininha. Faço assim só com um lado e já faço mais assim pelo entre aspas. Apesar de ele fazer tudo o que promete, quer dizer, tudo o que promete eu não sei se faz, porque eu não sei se é a prova de água nem se é smudge proof, porque não testei. Mas o efeito que ele promete, portanto natural e fácil de utilizar, etc, ele faz. No entanto, não é o meu produto favorito, sem dúvida, de sobrancelhas da Benefit. Acho que tenho vários produtos, aliás, eu amo a Benefit, este não é um dos meus produtos favoritos. Acho que funciona bem, no entanto, não é o produto para mim, se é que me entendem. Eu gosto de uma sobrancelha e isto é puramente gosto pessoal, ok? Eu gosto de uma sobrancelha bem mais forte, bem mais preenchida e bem mais... Epá, é um bocado aquela sobrancelha mais bloco, que já passou completamente de moda, mas que eu continuo a preferir ver no meu rosto e... Enfim, gostos são gostos, não se discutem. Às vezes discutem-se e não deviam, mas pronto, é o que é. Portanto, é um produto que funciona bem. Quem quer um produto de sobrancelhas natural, portanto, consiga obter este look assim mais natural, se calhar não tem tantas falhas, ou tem, mas gosta de um look mais natural, este produto é top para isso. Não é o meu favorito, única e exclusivamente, porque eu gosto de um aspecto mais bold e nada contra a Benefit, vocês sabem que eu amo Benefit. O meu produto favorito de sobrancelhas é de Benefit, que é o Precisely My Brow, e o Cabrow eu também adoro, o potezinho, a pasta, mas claro, com estes dois produtos vocês conseguem claramente perceber que eu prefiro uma coisa um bocadinho mais intensa. Portanto, embora o produto seja bom e eu o aprovo numas primeiras impressões e acho que funciona como promete, not my favorite. E quero saber o que é que vocês acham embaixo nos comentários, honestamente. Porque eu tenho a noção que vai haver pessoas desse lado que vão dizer: Rita, ficas muito melhor com as sobrancelhas assim. Provavelmente sim, provavelmente. Mas... Provavelmente sim, sim. Provavelmente sim. Mas o que é que querem que vos diga? É o que é. E pronto, é este o vídeo, espero que tenham gostado, não se esqueçam de dizer em baixo nos comentários se já experimentaram o produto, se vão comprar, se foi um produto que vos interessou e se têm a mesma opinião que eu ou não. Digam em baixo nos comentários as vossas opiniões, quero muito discutir sobre este produto novo em baixo nos comentários. Espero que tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de subscrever, partilhar o canal e até o próximo vídeo.